Como comprar a melhor máquina de costura em 2022? Nesse vídeo vamos falar das 10 melhores máquinas de costura no mercado em 2022 e com preços imperdíveis. Continue nesse vídeo até o final e pegue as dicas para escolher a máquina de costura certa para atender suas necessidades e no final do vídeo irei te explicar como adquirir mais descontos nas suas compras pela Amazon. Fique até o final. Top 10. Máquina de costura portátil. Salisbury máquina de costura portátil mini máquina de costura elétrica, para iniciantes ferramenta de costura sem fio para adultos máquina portátil de remendar, DY Tecidos. R$ 159,99. Entrega grátis. A pequena máquina de costura doméstica é adequada para tecidos, roupas, calças, jeans, camisetas, cortinas e tapeçarias. Os iniciantes também podem usar. Você pode fazer criações DY, costurar roupas pequenas, lenços, etc. As ferramentas são completas, você pode usá-las diretamente sem comprar outras coisas. Top 9. Máquina de costura portátil multipontes Lennox branco. R$ 335,61. Entrega grátis. Faça você mesmo suas costuras básicas e até decorativas sem sair de casa. A tecnologia também chegou na costura. Com a máquina de costura portátil multipontes você mesmo consegue construir, modificar ou reparar aquela peça de roupa sem a ajuda de um profissional. Top 8. Máquina de costura Bela compacta Eugene branco, rosa. R$ 545,97. Entrega grátis. A máquina de costura Eugene Bela Belle 1200 é perfeita para uso doméstico com 6 pontos úteis. Indicada para pequenos e leves reparos em tecidos não elásticos, possui pontos para costura reta e zigue-zague, braço livre para costura tubular, retrocesso para reforçar o início e no final da costura, cortador de linha na tampa frontal. Principais diferenciais competitivos: 6 pontos, luz de LED, enchedor de bobinas, botão seletor de pontos e acessórios. Top 7. Máquina de costura Singer, M1605, mecânica, 127V, R$ 679,90. Entrega grátis. 06 pontos, incluindo 01 casa de botão em 4 passos. Braço livre que facilita a costura em mangas, punhos e barras. Costura com agulha dupla, que faz costuras paralelas e aplicações como nervuras. Estrutura interna de metal que aumenta a estabilidade na costura. Velocidade de até 750 pontos por minuto da costura. Pino porta-carretel na vertical. Apoio da base com nivelamento para alinhamento da máquina. Iluminação por LED para maior brilho e não esquenta. Top 6. Máquina de costura Singer, M3405, mecânica, 127V, R$ 759. Entrega grátis. As máquinas mecânicas Singer são ideais para quem faz reparos, customização e costura doméstica em geral, com diferentes modelos para costurar desde tecidos finos até os mais pesados, como jeans. Top 5 Máquina de costura Kakari máquina de costura doméstica elétrica multifuncional velocidade ajustável pé substituível com pedal LED luz 12 padrões de pontos embutidos a C100. IFEM 240V R$ 864,99 entrega grátis. Personalize os pontos. Double thread e amp. Velocidade dupla. Ajuda a criar pontos perfeitos, retos e firmes. Pedal incluído. Você pode usar o botão manual ou o pedal para iniciar. Não pode ser usado simultaneamente. Luz de costura LED. Para passar facilmente o fio, e você pode ver todos os pequenos detalhes em seu trabalho. Função de enrolamento. Conveniente para você enrolar a linha da bobina. Cortador de linha, sem necessidade de tesoura, economizando seu tempo. Mini gaveta oculta, na lateral da máquina de costura, para guardar acessórios como linhas, bobinas, agulhas. Mangas fáceis de costurar. Régua de 18 cm de comprimento impressa na máquina de costura. Alça, torna-o fácil de transportar. Eva almofadas inferiores antiderrapantes. Certifique-se de que a máquina fique firme na plataforma, segura para uso. Vários modos de fonte de alimentação. 4 pilhas A, não incluídas. Adaptador de alimentação K, CC. Top 4. Máquina de costura Singer, Starlet, 6660, eletrônica, 127V, R$ 1.199. Entrega grátis. As máquinas eletrônicas Singer possuem diversos recursos tecnológicos para que sua costura seja uma atividade fácil, prazerosa e delicada em cada detalhe. E os pontos decorativos das máquinas eletrônicas vão fazer você brilhar. Top 3. Máquina de costura Singer,
Facilita Pro 4.411, mecânica, 127V, R$ 1.234,90. Entrega grátis. As máquinas mecânicas Singer são ideais para quem faz reparos, customização e costura doméstica em geral, com diferentes modelos para costurar desde tecidos finos até os mais pesados, como jeans. Top 2. Máquina de costura Singer, Facilita Pro 4.423, mecânica, 220V, R$ 1.795. As máquinas mecânicas Singer são ideais para quem faz reparos, customização e costura doméstica em geral, com diferentes modelos para costurar desde tecidos finos até os mais pesados, como jeans. 22 pontos, incluindo pontos flexíveis, e 01 casa de botão. Braço livre que facilita a costura em mangas, punhos e barras. Costura com agulha dupla que faz costuras paralelas e aplicações como nervuras. Ajuste manual de pressão da sapatilha que permite um ajuste fino da pressão para cada tipo de tecido. Estrutura interna de metal que aumenta a estabilidade na costura. Base com revestimento em aço inox, que protege a base e facilita a passagem do tecido. Velocidade de até 1.100 pontos por minuto da costura. Passador de linha na agulha que facilita a passagem de linha pela agulha. Top 1. Máquina de costura Singer, SC220, RD, eletrônica Bivou. R$ 2.004,05. Entrega grátis. As máquinas eletrônicas Singer possuem diversos recursos tecnológicos para que sua costura seja uma atividade fácil, prazerosa e delicada em cada detalhe. E os pontos decorativos das máquinas eletrônicas vão fazer você brilhar. Gostaria de pedir para você dar um like e se inscrever no canal. Clicar no link da descrição do produto que será automaticamente transferido para a página da Amazon, onde encontrará diversas informações sobre o produto. Terá diversos descontos da Amazon e irá encontrar o melhor preço da internet.